de volta com Vida Melhor. E olha, agora com o André Genesini, na casa do André Genesini. Muito obrigada. A honra é nossa. Você receber a gente com esse carinho tão grande, deixar a gente invadir tua cozinha. E a gente se divertir, né? A gente se diverte. Ele é uma figura, gente, que simpatia. E olha, ele é especialista em confeitaria. Então hoje, eu falei, André, faz uma coisa de confeitaria pra gente. Ele vai fazer uma torta de pera, é isso? Uma torta de pera super tradicional. Ela nasceu de uma pesquisa que foi feita por alguns confeiteiros na Itália que andaram pelos Alpes europeus e catalogaram as tortas que são feitas há séculos e iam ser deixadas de fazer se não fossem catalogadas. E são tortas feitas por donas de casa. Eu até estive conversando com o pessoal da produção, eles acharam que era difícil e tudo mais, que porque você é muito ingrediente, mas você vai ver que é um papum. A gente põe, mistura tudo e tá pronto. Então vamos lá. Pum, presta atenção, mas ó, anota, porque depois você vai esquecer. Pega seu papel rapidinho. Ó, porque isso, essa é uma torta de dona de casa da Itália, não é de confeiteiro, então, não. Então vamos, donas e donas de casa, mão da obra, hein? Já tá com o papel aí na mão, lápis. Então anota. Nessa torta vai ovo inteiro, 200 gramas de ovo. Na verdade, aqui a gente tem 5 ovos, não é isso? Exato. 5 ovos, tá? É, gema de ovo, 40 gramas, que duas é separado, 2 a 3, 40 gramas. Manteiga, 100 gramas de manteiga. 300 gramas de açúcar, 300 gramas de açúcar. 300 gramas de farinha, 300 gramas de farinha. Pera, 1 quilo de pera, vai um monte de pera, hein? Por isso que é light, porque é só pera praticamente esse bolo. E você falou pra gente usar pera Williams, né? Porque ela é mais firme. A pera que é utilizada é uma variante da pera Williams, é a mais próxima. Mas você pode usar qual pera que você quiser. Se você tiver uma pera de promoção no supermercado, tá super barato, óbvio, pode usar. Mas a pera mais verdinha, né? Mais não verdinha, tão molenga. Exato, porque senão passa muita água pra receita. Legal. Leite, só 100 gramas de leite, tá? Só um pouquinho. 100 gramas de leite. 30 gramas de mel. 30 gramas de mel. 6 gramas de fermento químico. 4 gramas de sal. 4 gramas de sal. E 1 colher de sopa de baunilha. Vamos conferir o que você anotou? Então vai lá, vê se tá certinho. 200 gramas de ovo inteiro, que dá mais ou menos 5 ovos. 200 gramas de ovo. 40 gramas de gema de ovo, de 2 a 3 gemas. 100 gramas de manteiga. 300 gramas de açúcar. 300 gramas de farinha. 1 quilo de pera. 100 gramas de leite. 30 gramas de mel. 6 gramas de fermento químico, 4 gramas de sal e 1 colher de sopa de essência de baunilha. Uma coisa só importante, esse 1 quilo é 1 quilo de pera depois de cortadinho em cubo. Ela tá um pouquinho pretinha porque a gente cortou já uns 10 minutos, mais de 10 minutinhos, mas não tem problema. Não tem problema que vai assar, né? Ela vai assar. Então tá bom. Bora, cadê? Vamos começar? Vambora. Outra face, não tem o que enrolar. Primeiro a gente junta todos os ovos juntos. Tá? Tudo que é ovo, a gente já coloca aqui, ó. Ovo, gema, a gente já põe aqui. Na verdade, você não vai bater separado. A gente fala de gema, porque vai mais gema do que clara, A gente, tá? Na verdade, a gente bate quase que tudo junto. A gente faz etapas. Bate um pouquinho, junta o resto. Bate um pouquinho, junta o resto. Tudo que é açúcar, vai agora, tá? Então, açúcar, o próprio açúcar é açúcar. O mel é um doce, tá? O mel vai agora. A gente começa com os doces. Tá? E a essência de baunilha a gente põe agora também. Agora eu bato um pouquinho e a gente já põe o resto dos ingredientes. Na verdade a gente pode misturar tudo? Pode, mas se você vai ver que a torta cresce mais se você bater em 3 etapas que nem eu vou fazer agora. Não dá tanto trabalho a mais. A gente vai bater a gema com açúcar, a baunilha e o mel. É só ela até dobrar de tamanho e ficar bege, tá? Daí a gente coloca o leite. Tá, joia. Ó, você viu que ele praticamente dobrou de tamanho. Ele tá bem branquinho, bem begezinho. Na verdade, não fica branco, fica bege. Agora eu vou colocar o leite a fio, tá? Com a batedeira no mínimo, porque senão o leite espirra na gente. Agora a gente mistura todos os pós juntos, tá? Eu pego o fermento, misturo o sal, tá? Só para não ficar fermento numa posição só, a gente mistura um pouquinho. Tá
Tá vendo? O leite, ele deixa ela bem líquida. Ela tava bem densa, tá? Agora eu vou pôr a farinha, ela vai voltar a ficar densa. Tá, funciona se colocar de uma vez só? Funciona, mas o bolo cresce mais se você respeitar essas três paradinhas. E não custa nada. É só uma paradinha e... Você vê que a gente tá o quê aqui? Há 5 minutos? É muito rápido, né? Como eu disse, é papum. Uma coisa legal dessa torta é que ela cresce, levanta a pera e ainda fica macia. Ela é forte e macia ao mesmo tempo. Adoro essa massa. Tô doida pra adorar essa massa. Pessoal, última etapa. Eu vou pôr a manteiga. Manteiga. Tá vendo que eu não tô tirando da batedeira. Eu só tô fazendo aos poucos, tá? Qual que é a vantagem de fazer essas três paradas que eu tô fazendo? O bolo cresce mais. Vai ficar mais macio. Tá vendo que é bastante ingrediente, mas não dá trabalho. É 7 minutos no máximo de bater. E o resto é forno. O que dá trabalho é... Cortar a pera. Cortar a pera. Cortou a pera, tá feito. Deu 7 minutos, não deu? Perfeito, foi muito rápido. 7 minutos. Agora me fala uma coisa, vai a massa ou vai a pera? Não, vai a pera agora, só que a pera a gente mistura na mão, tá? Não pode ser na batedeira. Tá. Ah, você vai misturar a pera aqui na massa. Isso. Agora é só misturar. Misturar com calma. Realmente é muito mais pera do que massa. Olha aqui, gente. E o barato é que apesar, na verdade, é a mesma quantidade de pera do que massa, é que ela não misturou ainda dessa impressão. É o mesmo volume de pera e de massa, e o barato é que a massa vai crescer e vai levantar essa pera toda, e não vai ficar dura, ficar morta. O legal dessa massa é 2 séculos de conhecimento de dona do casa aperfeiçoando. Ela é uma massa forte e macia ao mesmo tempo, eu gosto muito dessa massa. A gente vai colocar aqui a massa na forma que solta o fundo, tá? Já untada com manteiga e farinha. Agora, se você não tiver a forma que solta o fundo, não tem problema, né? Não tem problema. Eu faço sempre, geralmente eu faço na forma que não solta o fundo, essa torta aguenta você virar ela para um prato e depois virar, né? A gente põe um prato. Direitinho, é, a gente põe um prato aqui, vira, tira, põe outro prato e vira de novo. E ela fica linda, você vai ver. Então a gente põe no 3 quartos, tá? Olha que linda que ela fica. Você põe 3/4 da altura da forma. Se sobrar, você vai pegar uma outra. Tem que, de repente, ter uma menorzinha, porque isso. Talvez não sobre a quantidade para você fazer uma outra forma igual. É que eu tô fazendo uma área de 20 centímetros. Se você fizer uma área de 30 centímetros, dá certinho essa receita. Tá. Bom, agora falta o que, André? Falta decoração. Olha aqui. Eu vou te explicar. Ela já tá cortada, mas eu vou te mostrar como é que faz. Dá uma olhada aqui. Tá vendo que se eu colocar esses 2 pedaços forma uma pera? Uhum. Tá vendo a pera inteira? Eu basicamente corto a pera em várias fatias, usando o tamanho dela meio na metade. Ela só precisa ser grossa. Tá vendo como ela é grossa? É um pouco maior que o tamanho do meu dedo. Uhum. Porque ela precisa ser grossa para não afundar. Aí a gente faz uma decoração de flor. Primeiro eu faço uma cruz, tá? No meio. Eu vou aproveitar e fazer mais uma tortinha com o que sobrou. A gente coloca os 2 no forno. Vamos aproveitar e já colocar essa daqui. Peraí, só um minuto. Quantos graus esse forno? 170, 180 graus, dependendo do forno. E já pré-aquecido? Já pré-aquecido, 45. E vamos 45. Deixar por quanto tempo? 45 minutos. Uma torta desse tamanho, 45 minutos, 50 minutos. Se for a de aro 30, 1 hora. Então, bora. Já tá no tempo, hein? Já tá no tempo. Aqui. Ai, vontade de comer essa torta que você não faz ideia. Vamos tirar? Agora. Então vamos lá. Menino, que linda que ela tá. Olha só. Olha como cresceu. Olha como ficou legal o efeito das flores. Linda. Fazer das pétalas que a gente colocou. Da... Ai, essa é uma torta boa. Da gente comer quentinha mesmo com sorvete, olha, né? É legal dessa torta que ela tem 3 características. Quente ela tem um gosto, gelado ela tem um gosto e temperatura ambiente ela tem outro. Então... faz em casa, que é bem facinho, experimenta, vocês vão ver. Ela quente com sorvete, gente, é um pedaço de mau caminho. Eu imagino, para uma sobremesa maravilhosa. Agora, friazinha, se quiser comer no meio da tarde com café, também deve ser tudo de bom, né? O sabor dela mesmo, você vai ver que ela tá gostosa agora. O ideal mesmo é esperar ela esfriar um pouquinho. O sabor dela se revela mais. Toda torta, na verdade, é assim. Olha a quantidade de pera que tem. Ela ainda conseguiu levantar a pera, tá vendo aqui? Olha que lindo. Vamos colocar um chocolatinho pra você? Ah, você quer decorar? Eu já tô doida pra experimentar. Vamos pôr um chocolatinho pra você, só um mimozinho. Não custa nada a gente fazer uma coisa com carinho. Ficou linda, viu? Agora vamos lá.
Põe aquela musiquinha de suspense aí, vamos ver. Daqui uma meia hora, ela friazinha, você vai ver ela, o sabor dela de verdade. André... Porque uma coisa importante é assim, eu sei que ela tá gostosa agora, mas quando eu falo ela quente, não é quente saída do forno, é esquentar um pouquinho só no micro-ondas, sabe? Pra servir com sorvete, não é tão quente que nem tá agora. Mas é muito gostosa. Eu adorei. E não é mole? Ela tem a força de levantar toda essa quantidade de pera, é fortona, peso pesado e ainda é macia. Tá quente, né? Acabou de sair do forno. Eu tô amando. Adorei. André Genesini, esse chefe maravilhoso. Gente, professor de gastronomia. Em casa, é fácil. Nosso professor aqui, ele é professor do Senac. É, Rimo, tem um site, né? Passa o seu site pro pessoal. www.genesini, que é o meu sobrenome, genesini.com. Só isso? Sem o BR. Genesini, com isso? Genesini, com I. Facinho, entra lá, tem dicas? Tem um blog lá. Ai, gente, que delícia, André. Chama o pessoal comercial, deixa eu ficar Opa. Comendo aqui. Ó, tô até caindo. Bom demais. De virar o olho.